Bom, gente, eu venho aqui relatar para vocês um barulho crônico na suspensão do meu Cielo. Certo que cada caso é um caso. No meu caso, eu senti um barulho muito estranho na suspensão, toque, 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 e quando passava em buraco, quando passava em quebra-mola, em pista irregular, e senti uma batida e várias vezes relatei à concessionária sobre essa batida seca. Ele sempre me falava que era a suspensão do carro, a característica do carro, porque não está adaptado para o nosso solo, é o curso do amortecedor que era muito curto para a nossa realidade, é porque lá fora ele andava com 5 centímetros do chão, lá na China, e quando veio para cá teve que aumentar a suspensão, de 5 que andava lá, aqui passou a andar com 15. Então, é, eu não satisfeito com todo esse relato, porque eu já vi pessoas trocar a suspensão todinha do Cielo e voltar com essa batida. Decidi eu mesmo me meter embaixo do carro, pedi para um amigo meu balançar o carro para um lado e para o outro, dando característica que o carro estaria no solo, porque se você mandar subir o carro, não tem como identificar. Então, o carro embaixo, como o doutor carro mesmo fala em diagnóstico lá de suspensão, ele manda sacolejar o carro tanto para um lado para o outro, e eu fiz esse mesmo teste e descobri que o barulho vinha da barra do estabilizador. A barra do estabilizador ele fazia um barulho e apenas vi que existia uma folga que é com essas buchas aqui. E aí, falando com um amigo, ele me indicou uma bucha da Sampel, que é uma bucha que se encaixa perfeitamente na suspensão, na barra estabilizadora do Cielo. E eu coloquei uma bucha da Sampel do código 1300/19, que eu acredito que seja de um Palio ou SN 1.0. E ela se encaixou perfeitamente. Eu não encontrei as quatro da Sampel, encontrei apenas três. Essa daqui já é um código diferente, essa é 1301. Essa aí já não ficou legal quando eu coloquei, senti uma pancadazinha, uma diferença de centímetros já muda. Então eu deixei três da Sampel e uma só original. Você vê que aqui tem três buchas originais e uma da Sampel. Então eu apenas fiz essa troca e o carro, por incrível que pareça, parou com uma batida seca, parou aquele toque-toque que me incomodava pra caramba. Eu não imaginava que apenas uma bucha do estabilizador mudaria completamente a característica do carro. Eu fiquei muito feliz que agora eu tô relatando para vocês e querendo passar minha experiência. De repente a situação de vocês se encontra seja igual a minha, porque cada caso é um caso, mas na minha situação eu já troquei, não só a minha, troquei de um amigo meu também, e o carro dele ficou perfeito. Inclusive eu falei só, foi 400 conto para trocar, e ele até acreditou. Depois eu falei para ele que era apenas uma bucha, e ele, caramba, essa bucha e tal, isso, aquilo, outro. E pesquisando em site chinês, pesquisando fora, eu vejo muitos russos, chineses fazendo essa mesma reclamação. E lá antigamente as buchas lá do Cielo era 18 centímetros, eu acho, uma coisa assim. E lá fizeram uma bucha de 20, e fizeram uma bucha um pouco melhorada. Ela fizeram uma bucha com revestimento, eu acho que é um nalho, alguma coisa assim, que eu vou colocar o link para vocês visualizar, ou até mesmo se quiser comprar. No meu caso eu não comprei, eu coloquei da Sampel. Mas lá na China tem uma bucha melhorada junto com a luva, que é o ferro que pega, melhorada, que eles já fizeram isso por conta das reclamações. E eu acredito que no Brasil ainda não trouxeram esse tipo de bucha, essa bucha melhorada, que é um reforço que tem por dentro, aqui por dentro, porque tudo que abre folga, o ferro fica rangendo para lá e para cá, para lá e para cá, e fica com aquela característica, uma batida seca na suspensão que incomoda pra caramba, um toque, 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 parece ferro com ferro. E aí eu decidi relatar isso para vocês. E se vocês quiserem comprar essa bucha melhorada, vocês compram junto com tem a descrição todinho, tudo certinho, vocês vão entender. No meu caso eu coloquei uma bucha da Sampel, ou Sampel. Tinha uma outra marca também que se encaixa perfeitamente, eu não recordo bem o nome, não lembro bem o nome, mas bom, eu coloquei a da Sampel e ficou perfeito. Eu não pretendo comprar essa melhora lá na China, porque meu carro ficou bom, a suspensão ficou perfeita. E eu vou relatar para vocês, vou mostrar para vocês
por baixo agora do carro, como foi a troca. Na parte da frente fica um pouco difícil identificar a bucha do estabilizador, já na de trás dá para visualizar legal, entendeu? Espero estar ajudando cada um de vocês. Se caso vocês tiverem um barulho na suspensão, alguma coisa assim, manda um amigo entrar debaixo do carro, balançar o carro, chacolejar o carro para um lado e para o outro, e talvez seja tenha esse mesmo problema que foi no meu caso, entendeu? Não estou dizendo que o caso de vocês é isso, mas se for, melhor ainda. Eu estou apenas relatando, estou apenas trocando experiência com cada um de vocês, e para mim ficou perfeito. Eu já tinha visto um vídeo também do Honda Civic, eu já tinha visto um Cerato com problema também na bucha do barra do estabilizador, e eu descobri que não existe mecânica, existe trocador de peça, entendeu? Então os cara são um bundão que a gente muitas vezes consegue identificar, consegue ver muitas coisas que os caras não consegue. Tipo, toda vez que levava o carro, os caras levantavam o carro. Como é que vai sentir a batida? Como é que vai ver essa porra dessa batida? Não dava com o carro, os caras inventavam mil uma coisa, eu acho. Eu acho que é o pivô, acho que é isso, que é aquilo. Porra, entra debaixo do carro, balança o carro, faz movimento como se estivesse numa pista irregular. Então foi isso que aconteceu. Graças a Deus eu tô muito feliz, era apenas isso. Agora eu vou trocar só a bucha da bandeja que eu vi que estava rasgada. Vou comprar no site chinês também, que sai mais barato. E é isso aí, galera. Espero que tenha ajudado vocês. Bom, galera, eu estou aqui embaixo do meu carro, entendeu? Vendo um barulho crônico que existe na suspensão do Cielo. Muitas até pensam que é a suspensão, é pieleta, é um monte de bagaceira. Até então eu descobri que o problema era simplesmente a bucha do estabilizador gasta, que tá um pouco escuro, mas vou mostrar aqui pra vocês. Fica mais ou menos aqui, próximo da bucha. O braço é a bucha do estabilizador, entendeu? Vocês têm que trocar ela porque ela se desgasta e fica fazendo um barulho horrível, beleza? Bom, galera, a bucha que eu tô trocando é essa bucha aqui do M11, entendeu? Eu tô botando uma bucha da Sampel, entendeu? 1300, ela é 1300, eu acho que é uma bucha do Palio, entendeu? Ela se encaixou perfeitamente. Coloquei aqui na traseira também, ó, ficou show de bola, entendeu? E tô fazendo nada à frente também, beleza, galera?